Em mais uma edição para o centenário de Monsenhor Expedito, hoje a entrevistada da vez é a senhora Alba, grande amiga do Profeta das Águas. Alba, me explique um pouco como começou a relação de amizade entre a senhora e Monsenhor Expedito. Essa relação e essa amizade, ela vem desde os meus ancestrais, do meu avô, né, o pai da minha mãe, pai de Monsenhor, amigo do meu avô, né? E quando Monsenhor ficou padre e veio assumir a minha paróquia, o pai dele veio antes de acontecer, veio visitar os seus amigos por aqui, o meu avô era um deles, e dizer que o filho viria para cá para que eu o recebesse. E assim aconteceu. Então ele casou minha mãe, casou meus pais, né? Lá na fazenda do meu avô, ele bem novinho. Ele me batizou com 9 dias de nascida. Ele foi meu padrinho de vela. Antigamente era assim, padrinho de vela e apresentar e etc. Alba, qual foi o momento marcante em sua vida como Monsenhor Expedito? Qual foi o momento mais marcante em sua vida como Monsenhor Expedito? Quando eu estava me arrumando para ir para o convento, na véspera da ida, Ele disse, vou deixar aí porque é para Nosso Senhor. Mas a partir de hoje eu vou comprar o caixão e dormir dentro. Nunca esqueci isso. Nunca esqueci isso. E fiquei procurando entender o que é que significava isso. E eu só vim entender muito mais tarde. Até quando eu tive que deixar o convento, por um apelo dele, para cuidar da sua saúde e acompanhar aqui, e com permissão das irmãs da minha congregação, eu fiz. Nem foi muito fácil, mas eu fiz, compreendi. Comecei a compreender tudo quando eu o via naquele leito de dor no hospital. E chegou a minha provincial, aquela que tinha me recebido, no outro dia daquela proposta dele, que disse assim, ou missão bem cumprida a sua. Tá vendo como Deus sabe fazer as coisas? Então, o tempo foi me mostrando o porquê das coisas. A minha vida é uma cianinha que eu adoro, que se eu tivesse que escolher entre mil vidas, eu escolheria ela de novo. Alba, na sua opinião, qual foi o maior legado que Monsenhor Expedito deixou para São Paulo do Potengi? Um povo consciente das suas responsabilidades, das suas obrigações, principalmente cristãs. Palmilhou veredas e abriu muitos caminhos. Combateu o bom combate e não combateu sozinho. Ele semeou partilha, talhou a palavra ação. Ele regou sentimentos, fez a sua oração. A bandeira dos sedentos e trincheira do sertão. Ele regou sentimentos, fez a sua oração. A bandeira dos sedentos e trincheira do sertão.